O Mobi chegou com tudo que você precisa para se mover por aí. I like to Mobi, Mobi. Yeah, like to Mobi. I like to Mobi, Mobi. I like to Mobi, Mobi. I like to Mobi, Mobi. Yeah, like to Mobi. I like to Mobi, Mobi. I like to Mobi, Mobi. Mobi completo com entrada de 9.900. Mobi. Se você gosta de se mover, vai gostar do Mobi. Vá a uma concessionária Fiat e faça um test drive. Mobi, Mobi.